escuta o que eu digo. Não sei se é poesia ou oração. Talvez seja uma prece, um pedido de bênção. Peço em nome do Pai, em nome do Filho, peço tanto. Nos abençoa, Espírito Santo. Peço pela minha família e pela sua, irmão. Peço e agradeço nesta prece, canção. Estende, Senhor, o teu cajado e me toma pela mão.